YouTube, beleza? Bem-vindo a mais um vídeo no canal, e dessa vez Pokémon Diamond Parte 2! Então, vamos lá, vamos subindo aqui, né, menininho, vamos subir e vamos encontrar aqui a Dawn para falar que ela vai nos mostrar como que captura um Pokémon, só que isso todo mundo já sabe, E pronto, o Adam vai aqui pegar um Bidoof level 2 só de demonstração. Então vamos tentar. Ganhamos nossas primeiros 5 Pokébolas. Ó, oh. Tá bom, Adam, chega de falar. Isso. Vai embora, mulher. Vai embora. E como não podia faltar, primeiro matinha, né? Starly... fêmea. Tá, ah, grande demanda por Starlys aqui, só tem Starly fêmea. Ah, falando nisso, eu peguei o Turtwig para o level 9, né, galera? Sem batalhar aqui, porque as batalhas aqui só poderiam ser vistas depois de ter passado ali da parte da Dawn com as Pokébolas. Eu peguei dos matinhos mesmo na rota 101, 201, perdão. Na rota 201, foi simples, foi muito easy, foi muito básico mesmo. E chegar ao level 9, oh, o Geek Attack. E como eu falei pra vocês, eu desativei as animações, né, galera? Poucas pessoas me responderam, apesar do vídeo ter batido bastante comentários, teve poucos comentários sobre isso que eu perguntei, que foram das animações e o nome do Turtwig. Mas isso é o de menos, eu tirei as animações e ainda não tenho o nome do Turtwig, porque eu não ia começar de novo o meu save só para mostrar o Turtwig com um novo apelido. Bom, vai ser muito fácil isso aqui. Esse muito fácil aqui. Vai ser muito easy mesmo. São 3 batalhas nessa rota. Lembrando que nesse vídeo, eu acho que o vídeo vai ficar um pouco maior. Vão ser 3 batalhas contra Turtwigs. Turtwigs não, contra Turtwig, né? Não. Contra Bidoofs e Starlys, basicamente vai ser isso. O Absorb, a gente pega no level 9 mesmo, é um ataque muito bom, porque como o próprio nome diz, ele absorve o HP do oponente e vai, manda pra você. Vocês puderam perceber, eu fui regenerando vida e ele perdendo a dele, graças à minha regeneração de vida, graças a este golpe Absorb, que é muito bom, que tem os seus, os suas derivações, né, Mega Drain, Giga Drain e... assim vai, né? A Les Natalie pegou 2 Bidoof, parecia a Dawn, né, meu? Só que ela pega 2 Bidoofs fêmeas, level 3, para tomar couros para o nosso Turtwig. E infelizmente não podemos dar couros na Dawn, porque a Dawn não batalha contra a gente. Mas iria ser um tanto quanto bom dar uns couros na Dawn, porque a gente vai dar uns couros no Rafa, né? Oh, meu Deus. Só que eu fico na expectativa, como não tem animação, eu fico na expectativa que ele falhe o ataque, é costume. Mas isso a gente vai pegando de acordo com o prolongar da série. E chegamos ao nível 10. Ah, pinta aí, melhor, caralho. Pra que fazer isso, tá ligado? Pra que? Beleza, né, mano? No primeiro matinho, um Cricketot. No primeiro matinho, isso mesmo, Marilene, no primeiro. Bajetaga, Rairo. Ó, maluco, eu mudo de direção, aparece um Pokémon novo dos matinhos, né? Eu não dei tanta sorte assim quanto o Rafa, né, menino? O menino já tá lá na frente, deu muita sorte, não encontrou quase ninguém aqui nos matinhos. E, meu Deus, eu encontro no penúltimo, encontro um Shinx, né, meu? Eu acho que o Shinx é um dos Pokémons mais overused aqui da quarta geração, né, ensinou. Porque ele aparece aqui no começo do jogo, um Pokémon elétrico, o pessoal fala, uau, nice graphics, dá para pegar Pokémons do tipo diferente. Então vamos pegar. Mas mesmo assim o pessoal usa bastante o Bidoof porque ele é tipo normal, né, então tem muita graça. Logo, eu estou batalhando contra o Wolverine, gente. O Wolverine. Meu Deus do céu. Vamos, Logan. Eu não vou dar um Absorb porque você não vai ser. Não vai ser muito efetivo contra Pokémons do tipo elétrico. Mas agora eu vou dar um Absorb para recuperar o meu HP sem precisar utilizar Potion Illusion Tackle. É muito fácil aqui, ainda mais que estamos no level 10 agora, né? Level 10, então tá um pouco quanto OP. Eu assisti 3, né? Já tá chegando aquela parte que agora não é mais um level por batalha, infelizmente. Vamos ver aqui, vamos pegar essa potion. Pegar esta potion.
E mais uma vez, Pokémons aparecendo aqui no matinho, mais uma vez. Vou matar todos, só que não, eu vou só fugir mais uma vez. Temos aqui um Paralis Rio, galera, um Paralis Rio escondido, né, meu? Os caras acharam que ia me enganar, né? Um bando de trouxas. Bando de trouxas, não sabe com quem estão se metendo. Aqui encontramos a Dawn. Ela vai falar alguma coisa da cidade nova. O Noah. Não, não foi. Não foi uma piada digna de dar risada. Bom, aqui encontramos esse campeão. E aí, Rafa, beleza, brother? Opa, mas e aí, brother, beleza? E aí, brother, beleza? Entregaremos o Partial para o brother. E ele vai nos entregar o Town Map. Um mapa da região de Sinnoh. E ele vai falar que está indo para Oreburg. Então é para lá que nós vamos, menino. Vamos para lá também. Sim, sim, sim. Vamos para lá também. Vamos primeiro, então. Antes de tudo, vamos entrar ao centro Pokémon. Para recuperar os nossos Pokémons. Já que eu tô falando assim, o Deus não sabe. Vamos tentar subir aqui e este gordinho vai falar com a gente. Ele vai falar que ele é o presidente do PokéWatch, que seria o Pokémon Watch, que seria o relógio, né? Que é onde vamos poder ver os horários, poder ver passos e vamos responder as perguntas. Sim, então, nas respostas eu não vou estar lendo porque meu inglês é uma merda. Eu não vou estar lendo todos, mas a resposta de todos. Can a Pokémon hold an item? Sim! E ganhamos o cupom número 3. E aqui está o menino do cupom número 2. Just like Pokémon types, the move of Pokémon have types. Sim, cara, sim. Tá, agora me dá esse cupom aqui, seu lixo. Bate no cara e sai correndo. E agora a gente vai falar de novo com ele. E falando de novo com ele, ganharemos o Pocket, como vocês podem perceber na tela ao lado, que seria a tela de baixo do DS. Estamos vendo o horário que eu estou gravando, exatamente 10 para as 10 no domingo. Esse vídeo vai ser a 1 hora da tarde na segunda, porque eu sou incompetente e eu esqueci de gravar. Mentira, que eu fiz muita coisa ontem, né? E se a gente falar com esse cara aqui, nós vamos ganhar a World Rod. Não, menininho, muito obrigado. Não quero nenhum tipo de explicações. Muito obrigado. Só queria te roubar mesmo. Não, pera. Vamos vindo a caminho e vamos entrar aqui nessa casa. Falar com essa menininha aqui, que ela vai nos dar um item também chamado Kick Claw, que serve para atacarmos primeiro. Segurando, blá blá blá, a gente consegue atacar primeiro, mas nem é sempre. Então vamos aqui entregar o item Give para o Turtwig, vamos ver se o Turtwig vai conseguir. E agora vamos para a Rota 103 enfrentar o nosso rival. E Rafa, vamos lá, meu jovem. Outra coisa que eu queria falar pra vocês também, tá, galera, é que se eu pular algumas batalhas aqui, é que eu vou estar tentando fazer elas em off, porque pra poupar menos tempos de vídeo, não vai ser muito problema se eu fizer isso, tá? Porque não é uma coisa que não vai interferir bastante. Bom, o Zulgrow, agora ele tá diminuindo nosso ataque, infelizmente. Zulgrow de novo, que delícia. Agora vamos tirar bem menos do que a gente já tava tirando. Só que agora ele vai ficar usando o Grow, já usou 3 vezes o Grow. O que que lá poderia ter funcionado pra gente ter evitado isso e ter atacado primeiro? Tipo, agora seria perfeito. Não, não funcionou. E agora a gente estamos com 4 a menos de ataque, né, meu? Agora o que lá podia acertar? Não, porque eles usam um Kick Attack. Ah, que beleza, né, meu? Beleza, né? Quem der o ataque, ovadia. Mas eu vou fazer uma coisa diferente. Ele diminuiu o nosso ataque, então vamos aumentar a nossa defesa para não sermos um alvo tão fácil assim para o Chimchar dele, né? Aumentamos 2 vezes já a nossa defesa, parece que tá bom. Usou o Grow mais uma vez e o nosso ataque cai pela sexta vez, né, meu? Daqui a pouco a gente vai estar tirando 1 de HP, porque esse filho da mãe só sabe usar Grow. Vamos ver se vamos lá, leva você, 11, 11. Não, né? Só se derrotarmos o Chimchar dele, aí sim, vamos para o level 11, o Rafa. Com a sua estratégia de Nubão, né? Estratégia de Nubão, que é ficar diminuindo o ataque. Agora ele vai ficar diminuindo a defesa. Olha isso, tirou nada, né? Tirou nada. E a defesa já voltou ao normal. Agora nosso ataque está prejudicado. A nossa defesa tá uma merda. Aí, mano, sinto que eu vou perder essa batalha.
Bom, tirou 4 de HP pelas minhas contas e eu tô tirando 2, né, meu? Ele abaixou mais uma vez a nossa defesa. E a gente vai tentar, vamos, vai que uma hora dá um crítico. Uma hora dá um crítico, ele abaixou de novo nossa defesa. Nossa defesa já tá abaixada 2 vezes. Mais uma vez, terceira vez. Tô vendo que ele vai dar só um ataque. Eita, pipoco do crítico! Eu ia falar que ele ia dar só um ataquezinho. Ih, abaixou pela quarta vez. Eu tô vendo que ele vai dar só um ataque e acabar com o nosso Turtwig, né, velho? Não faça isso, não faça isso. Agora ele fica errando os ataques, né, meu? Ai, Turtwig, você fez isso comigo, cara? Não. Nossa, tirou 13, né, meu? 13, mata, não matou. Vamos usar aqui uma potion. Usa Lear. Isso. Baixou mais uma vez, agora só se ele der crítico. Só se ele der um crítico, ele me mata. Só se ele der um crítico, tirou 14. Tá certo. Eita, Dextra. Hexa. É, caralho, 4. Level 11, né, mano? Beleza, que delícia. Level 11. Boa. Ganhamos do Rafa. É, Rafa, você perdeu, cara. Apesar da sua estratégia de nubão, você perdeu. Você foi derrotada por mim. Ai, que delícia. Agora vamos pegar a Estita. Eutan. Pokébola. Passar aqui por trás. Não quero batalhas, não quero. Claro, com bandeirantes nenhuma. Mas as batalhas selvagens não fogem da gente, não é mesmo? Fuja, meu garoto! E aqui encontramos um Repel, que vai ser bem útil pra gente. No último matinho, né, meu? Sempre no último, um Zubat. Level 5. Interessante. Eu gosto bastante do Zubat. Vamos fazer de novo aqui o caminho. Entramos agora a Orberg Gate. Vamos encontrar esse cara. Ele vai ver que nós temos um relógio diferenciado e vai nos dar o HM06 Rock Smash, que serve para quebrar pedras do tipo que temos aqui nesta caverna. Por exemplo, essa daqui. Para de falar, gordinho. Essa daqui, ó, podemos quebrar com Rock Smash. Lembrando, eu vou estar fazendo essas batalhas todas aqui offline, só para não chegar muito tempo de vídeo, que já estamos chegando mais ou menos a 16 minutos de vídeo. O vídeo vai ficar um pouco comprido, mas essa é a minha tarefa. Eu espero fazer vídeos entre 16 a 25 minutos, geralmente, para vocês, tá, galera? E chegamos em Orberg City. O cara que vai fazer um tour vai nos levar até o ginásio, né? Ele vai levar até o ginásio. E basicamente vai ser isso. Aqui está o nosso rival. Mas não vamos falar com ele agora, não vamos fazer nada agora, vamos apenas encerrar o vídeo. Muito obrigado para você que assistiu esse vídeo até agora. Espero que vocês tenham gostado. Conto com o apoio de vocês, deixando um like, comentário e se inscrevendo no canal. Valeu, falou e até a próxima. Abraço, fui!